Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um de nossos CTs e conte com o apoio de profissionais altamente qualificados. A equipe Lucas Souza conta com o time de professores renomados. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Top! A marca de produtos que vem revolucionando a performance dos atletas no beach tênis. Você que ainda não conhece, compre agora mesmo e se surpreenda com a melhora do seu desempenho. E para você, lojista e revendedor, tem os produtos exclusivos e inovadores da TOF com condições especiais. Você vai se surpreender com os resultados. Compre direto da fábrica. Entre em contato agora mesmo por WhatsApp ou através do site. O caminho do esporte. Acesse o site e encontre os melhores equipamentos para a prática de tênis e beach tênis. Raquetes, bolas, bags, roupas, acessórios e muito mais. Tênisway.com.br. Meu nome é Vinícius Chaparro, sou atleta profissional de beach tênis há 11 anos. O beach tênis é um esporte muito procurado porque ele é um esporte divertido, de praia e proporciona muita qualidade de vida para quem pratica. E é aí que a Sport e a CN Empreendimentos se encontram, porque o foco da CN, assim como no beach, é proporcionar qualidade de vida em seus projetos. Acesse bravaocean.com.br para conhecer melhor esse projeto. Falando nisso, terá uma quadra de beach tênis por lá. Miami, South Beach, bringing the heat, can y'all feel that, can y'all feel that, jig it out, Here I am in the place where I come let go. In Miami, the bass and the sunset low. Every day like a Mardi Gras. Everybody party all day, no work, all play, okay? So we sip a little something, lay the rest to spill.
Boa tarde, amantes, amigos do Beach Tênis. Plebete ao vivo, diretamente de Terratina. Estamos aqui na Itália para mais uma grande cobertura. Dessa vez, vamos com a fase da semifinal feminina de Beach Tênis. Um baita jogo que vai acontecer aqui para vocês na quadra central. Quero dar boa tarde a toda a minha equipe, Rainan Cestaroli, Patrícia Cap, Josué Rabelo, João Henrique, Janarouk, Eduardo Souza, todos vocês, um grande boa tarde. A galera tá eufórica ali ainda com a vitória dos brasileiros ali nas quartas de final. Thales Santos e Alan Oliveira estão na semifinal da categoria masculina profissional de beach tennis. É a primeira dupla que passou, a segunda dupla que passou para a semifinal, que vai acontecer amanhã. E também, quem passou também foi o atleta Mattia Spoto e Nicola Gianotti, estão na semifinal também, que vai acontecer amanhã. Agora vocês vão acompanhar duas quartas de final masculinas e duas semifinal feminina, que a gente vai ser transmitido para vocês agora aqui pelo YouTube. Pela manhã a gente fez o jogo do João Wiesinger e Daniel Schmidt, que acabaram perdendo para Mattia Spoto e Nicola Gianotti. E agora a gente vai com um super jogo aqui pegar para vocês aqui, ó. Vamos que esse jogo vai ser excelente. Esse jogo vai ser bom demais. Vamos aqui de Giulia Gaspari e Nini Valentini. Vão enfrentar as brasileiras Marcela Vita e Vitória Marquezine. Essa vai ser a primeira transmissão nossa no YouTube. Depois, na sequência, a gente vai de Antomi Ramos e Michele Capelletti contra Diego Bolettinari e Tomásio Giovannini. Temos o Crazy Royce aqui na transmissão para vocês. Depois, vamos de quartas de final masculina. André Baran e Nikita Burmarkin contra Doriano Beccaccioli e Theo Irigaray. E para finalizar, uma super semifinal que vai decidir a finalista desse grande mundial de beach tennis, que vai ser entre Paty Dias e Rafa Miller contra Sofia Timati e Nicole Noble. Então fiquem ligados que vai ser um grande espetáculo do beach tennis que a gente vai transmitir para vocês aqui a partir de agora. 4 jogos na sequência, vamos direto até a última rodada. Nesse momento no Brasil é 9 horas e 49 minutos, aqui na Itália são 14 horas e 49 minutos. Então estamos juntos aí para esse grande confronto, para esse grande espetáculo. Bom, os atletas já estão se preparando, as meninas já estão se preparando, já está em quadra ali Vitória Marquezine e Marcela Vita. Falar em Vitória Marquezine, a Vitória Marquezine está também na final da Sub-18. Vitória Marquezine na final da Sub-18. Daqui a pouco também, acho que amanhã vai ser a final dela, vou pegar certinho para vocês o horário, mas ela também está na final da categoria Sub-18 do Mundial de Beach Tennis em Terratina. Certo, galera? Antes da gente começar com as transmissões, o Rainer Cestaroli vai colocar aqui para vocês alguma das reportagens que a gente fez aqui pela Itália, para vocês entenderem um pouquinho mais de Terratina. Então, Rainer Cestaroli, solta aí a reportagem para que o pessoal possa entender um pouquinho mais sobre todo esse contexto que é o torneio de Terratina, esse mundial, que é o torneio mais desejado do ano pelos atletas profissionais de beach tennis, certo? Bora lá, solta a reportagem aí. É com você, Rainer. Diretamente de Terratina, estamos aqui no templo Jovi Anxor e mostrar para vocês aqui esse templo maravilhoso aqui, que isso aqui foi do Império Romano, um local de uma história gigantesca, muito, muito antigo. Isso aqui foi antes de Cristo, esse local já foi construído e está aqui esse templo aqui, ó, essas ruínas que estão aqui, realmente um local maravilhoso. E logo aqui embaixo, aqui do nosso lado esquerdo aqui, já tem o torneio de beach tennis, onde fica o complexo para o Mundial, que o PlayBT vai estar sendo o canal oficial desse torneio. E realmente é incrível, é maravilhoso esse templo aqui, muito, muito lindo, uma história da humanidade praticamente. Música.
Esse território foi conquistado pelos romanos no século 3 a.C., onde foi construído esse templo e depois se tornou essa cidade de Terratina aqui. E em cima do templo também teve uma base militar que hoje está destruída, mas se mantém aqui as ruínas aqui do templo no Monte Santo Ângelo. O nome atual do monte foi batizado após a instalação de um monastério beneditino. E é com esse cenário, aos pés desse templo histórico, que os maiores atletas do mundo disputarão o título de campeão mundial de beach tennis. Plebete em Terratina, vem com a gente pro Mundial! Voltamos que voltamos, voltamos que voltamos com a quadra central, o espetáculo do beach tennis. As atletas estão ali em aquecimento, já vamos ali com a apresentação das atletas e esse trabalho é com você, Janarouca. Boa tarde, Janarouca, chegou trabalhando. Muito boa tarde, Evandro Rufino, boa tarde, Eduardo Souza, toda a equipe do Play BT, Rai, Josué, Pati, tamo junto, João Henrique também. Bora começar com a apresentação das atletas pra gente ver quanto time grande tem em quadra. Temos aí as atuais campeãs do mundo. Vamos começar com ela. Número 1 do mundo e também atual campeã do mundo, Nini Valentini. O arroba dela no Instagram é Nini_Valentini. 23 anos, italiana, atual número 1 do mundo. Já... E como não ser? Como melhorar isso? Não tem como, né? Tá no topo. Atleta Heroes, 21 títulos na conta. Último na Estônia, BT 400 Parnu, no mês passado. 92% de aproveitamento na temporada e seu ponto forte é a agressividade. Ao seu lado, neste grande desafio, nesta grande semifinal feminina profissional, Giulia Gaspari, atleta que é @Giulia_Gaspari31 no Instagram, 30 anos, italiana, número 1 do mundo, melhor momento da carreira da Giulia, atleta Heroes, 44 títulos na conta, sendo o último também na Estônia, ao lado da Nini, BT 400 no mês passado, 92% de aproveitamento, tem muito ataque, mas também controla demais a bola, faz o que quer com a bola. E agora sim, as brasileiras, começando com ela, nossa joia rara brasileira, Vitória Marquezine, 16 anos apenas, brasileira no Instagram, ela é @VitoriaMarquezine, seu melhor ranking, 8 do mundo, atua... Oi, Alan Oliveira, muito bom dia, espera aí. Melhor ranking, melhor momento da carreira da atleta, 8 do mundo, Mormai, joga de Mormai, 7 títulos na conta, BT 200 Palmas foi o último título dela, juntamente com a Marcela, aproveitamento na temporada 79% e agilidade e agressividade tem de sobra a atleta da nova geração, que já tem muita rodagem, Evandro. É, tem muita rodagem. Isso aí, para completar nosso elenco, nossa brasileiríssima Marcela Vita no Instagram, @MarcelaVita. Já solta o mamamia, Evandro Rufino. Mamamia, Marcela Vita. Mamamia, Marcela Vita, com seus 33 anos, atual 8 melhor colocada no ranking ITF, seu melhor momento, sua melhor fase, atleta Vision. 17 títulos na conta, BT 200 em Palmas, foi o último ao lado da Vitória, 77% de aproveitamento na temporada. Sua característica principal é o volume de jogo, a gente sabe, a bola não cai para Marcela Vita, mas a gente já viu aqui em Terratina, Evandro, que está sobrando na defesa. Vocês viram a diferença aí da porcentagem de aproveitamento da temporada da Marcela com a Vitória? Acontece que a Vitória jogou um BT10 lá em Campinas, juntamente com a Isabela Souza. Então, por isso, ela está com um aproveitamento aí uns 2% a mais do que a Marcela, porque ela teve esse resultado, ela foi campeã do BT10 junto com a Isa Souza. E, por isso, essa diferença no resultado. Du? É isso aí, Janarouca. Vamos com, talvez, o jogo mais esperado aqui do dia, Marcela Vita e a Vitória Marquezine, que tem já no currículo uma vitória contra a Giulia Gaspari e Nini Valentini em Brasília. Acabaram sendo derrotadas as últimas vezes que se encontraram, mas tem essa grande vitória aí no currículo e realmente é mundial. Chegam preparadíssimas aí as brasileiras e vão fazer de tudo aí, se entregar, trazer aí o melhor do beach tennis para encarar aí as favoritas e tentarem
fazer um grande resultado, que seria uma final de Mundial, Evandro Rufino. Com certeza. Nada fácil a missão, mas estou sentindo uma energia, uma vibe positiva demais nas duas. Energia tá lá em cima e elas já fizeram uma vez, né, Evandro? Então, quando você tem um adversário que você nunca bateu, é bem diferente de um que você já ganhou, você sabe como é. Isso também pode mexer com a cabeça aí das italianas. Volto a dizer, são favoritas, são as cabeças-chave número um, jogam em casa, venceram a Marcela e a Vitória nos últimos confrontos, mas tenho certeza absoluta que vai ser um jogo espetacular. Importantíssimo, Evandro, na minha visão, os 40 iguais, os no-eds. As brasileiras aí precisam serem muito precisas aí, não deixar essa vantagem ir para as italianas, porque é muito provavelmente um jogo desse que é decidido no detalhe, os pontos decisivos vão ser predominantes. Com certeza, com certeza. Quero dar também meu boa tarde, bom dia aí para o nosso grande amigo João Henrique, BT Análise. Tem novidades do BT Análise. Fala, João Henrique, meu amigo. Bom dia, Evandro. Bom dia, equipe do Play BT. Bom dia a todo mundo que está assistindo. Boa tarde aí para vocês já, né? Boa tarde por aqui. Realmente temos novidade aí. Não sei se o Rainan pode colocar aí no ar um GCzinho. Coloca aí na tela. Legal. Quem quiser aí, ó, aponta o celular para o QR Code. Vai ser direcionado para o nosso novo site do BT Análises. Lá você pode conferir as informações de um pouco do nosso trabalho, valores, exemplos aí de relatórios que a gente trabalha e também conseguir entrar em contato aí com a gente pelo WhatsApp também, falar com a nossa equipe. Então fica aí essa grande novidade para vocês. Bacana, bacana. Então é só acessar o QR Code, vocês vão cair diretamente no site do BT Análise, esse trabalho que vocês fazem, que é fantástico, de número, estatística, isso ajuda muito os atletas profissionais, os atletas amadores. Realmente é sensacional esse trabalho do BT Análise. Falando em GC, falando em QR Code, falar um pouquinho dos nossos patrocinadores aqui. Quero deixar nosso GC aí também, dos nossos patrocinadores. Vamos começar aí com a CN Construtora. CN Construtora com o empreendimento Brava Ocean. É, meus amigos, Brava Ocean, que tem um dos diferenciais, quadras de beach tennis, fica na Praia Brava, em Itajaí. Aí. Então tá aí o QR Code, acesse aí, você vai ser muito bem atendido pela equipe da CN Construtora, CN Empreendimentos, realmente um empreendimento diferenciado que você encontra na Praia Brava em Itajaí, que se chamado Ocean Brava. Esse é o Brava Ocean, esse é o empreendimento que tá na tela para vocês conferirem. Bom, vamos lá, chamar as atletas, daqui a pouco a gente termina com o GC dos patrocinadores, vamos acompanhar aí o grande locutor chamando as atletas para a quadra central. Bora lá acompanhar. Marcela Vitti e Marquezine. Vocês anunciaram para a quadra central. Vai começar o espetáculo do beach tennis. And to the other side of the net, Team Italy. E adesso l'Italia, Giulia Gasparri. Mimi Valentino. As italianas. Apaixonadas aqui na quadra central. Giulia Gasparri e Mimi Valentini. Dupla número 1 do mundo. As duas estão no topo do ranking mundial. Bom, desejo boa sorte às quatro atletas e que vença a melhor dupla. Vai começar o espetáculo. Marcela Vitti no serviço, sacando nesse momento. Bora lá, galera. Play. Bate na fita essa bola. Não passa não. 0-15. Agora um bom saque. Gaspari não deixa essa bola voltar. 15 iguais. Olhou para a Nini ali, tava fora, tava boa. Nunca saberemos, mas eu acredito em bola boa, Evandro. A bolinha sem peso ali. Marquezine. Nini Valentini. Abriu quadra, viu ali, lutou essa bola, viu a paralela. Atleta Mormai em quadra. Vitória Marquezine.
fundamental, Evandro, as italianas jogarem o tempo todo pressionadas. Elas não podem abrir vantagem, jogarem à frente, porque daí elas se soltam demais. O tempo inteiro é importante estar ou à frente ou encostado aí no placar. Belo bequinho da Marcela. Lobe no meio. Marquezinho lobe na cruzada. Altibola, altibola, altibola. Saiu um pouquinho essa bola. 15:40 nesse momento. Bora lá, Marcela Vita no saque. Ficou na rede, tentou colocar um saque colocado, rodado ali na 5. Acabou ficando na rede nesse momento, serviço quebrado. 1-0 para a dupla italiana nesse momento. É, infelizmente não foi o melhor game de saque da Marcela. Evandro deixou dois saques ali na fita. Esse tinha endereço, seria esse ali se passasse, arriscou o atleta de Curitiba. Itália na frente aí, a dupla Gaspari e Nini Valentini. Vão sacar agora para tentar consolidar essa quebra e ficar em vantagem nesse primeiro set. Noção de vôlei na área. É, Eduardo Souza, o clima tá gostoso, o clima tá favorável. Tá favorável o beach tênis, tá favorável o esporte que cresce de uma forma gigantesca. Defesa, defesa, defesa. Altibola, defesa da Marcela Vita, mas essa bola sai na lateral. O DJ dando todo o som, todo um clima. Tá animado o DJ, hein? É. Chegou, ele chegou. Chegou. Nini Valentini, vantage combination. A 0. Marquezine, Marquezine, firme, coloca pra baixo. 30-15. Nini Valentini, Evandro, que a gente fez transmissão, sacando muitas vezes por baixo, com um probleminha aí no ombro. Agora ela levou a mão ali ao ombro. A ombro direito, vamos ver se essa leve contusão atrapalha de alguma forma aí o desempenho da italiana. Ela tá toda hora ali levando a mão ao ombro direito, tá com uma proteção ali, mas por enquanto a performance da atleta tá 100%. Excelente. 40-15, chance de consolidar a quebra. Evandrão, você. Bora lá. Gaspar aí, no serviço. Defesa da vitória. Boa bola da Nini. Boa bola da Nini. Confirma seu serviço. Nesse momento, 2-0 para as italianas. 2-0 para as italianas. Eu acho que ela está levando a mão ali mais por conta da... Do incômodo? Da bandagem ali, que parece que não está bem presa, fica soltando toda hora, do que por conta de algum incômodo. Porque agora ela soltou a mão, Evandrão, e não sentiu o ombro, não. Parece 100% realmente atleta italiana ou perto disso. E elas vão vencendo por 2-0. Importantíssimo, Evandro, vitória. Vir com essa confirmação agora, como a gente comentava, não pode deixar as italianas gostarem do jogo e ficar muito distantes, não. Marquezine no saque. Colocou nas alturas. Marcela Vita. Desculpa, Vitória Marquezine dá um contra-lobby. Mais um lobby. Marcela, bela bola, hein? Bela bola, hein? Bela bola de Marcela Vita é o nome dela. Que categoria no movimento, hein? Que categoria. De backhand, Evandro, ele trouxe aqui pro limite da quadra, no ângulo, né? É, a bandagem tá aí soltando, incomodando um pouco a atleta Nini Valentini. Bom saque. Esse de Vitória Marquezine. Aquele 3 clássico, né, Evandro? Clássico. Alt bola. Agora forçou demais o saque.
Hoje em dia 15. Desculpa, Evandrão. Hoje em dia, nos jogos, treinos aí, especialmente da categoria profissional, se fala muito em 2 para 3, em 3 para 4, né? Para deixar mais claro se você está indo mais para o jogador da direita ou para o jogador da esquerda. Aí quando é o 3, igual foi esse novo saque na 3, agora com a ajuda do quinto elemento, 40-15. Quando é esse 3 bem no meio, Vandrão, normalmente eu falei assim, agora vai o 3 raiz. O 3 raiz é aquele que procura exatamente o meio aí das atletas. Marquezine, chance de confirmação, sacando em 40-15. Lobby acima da Gaspari. É, ela foi na paralela. Ficou curto o lobby. Ficou curto o lobby. Facilitou a vida da italiana. Acelerou na paralela para cima da Marcela Vita no backhand. Essa bola não volta, não volta, não. Temos aí 40-30 ainda. Chance de vitória. Marquezine confirmar o serviço. E é muito importante essa confirmação, Eduardo Souza, logo no começo. Importante demais, Evandro Rufino. Vamos ver agora a opção da vitória. Boa bola da Marcela. Acelerou para cima da Nini. Marcela salvou, Gaspari vem, smash, põe pra baixo, Giulia Gaspari é o nome dela, qualidade da italiana, qualidade, bola difícil nas alturas, cravou, 40 iguais, ponto decisivo do game. E a construção do ponto foi com o lobby, né, Evandro, um lobby muito profundo, Vitória cantou ali pra Marcela corretamente, bola boa, Marcela chegou ainda, mas ficou fácil pra Gaspari. Fogo no parquinho, 40 iguais. Fogo no parquinho. Importante, hein? Vamos lá, força, Vitória. Nini na curta. Gaspari. Marcela Vita. Gaspari de gancho. Vitória. Boa bola de Giulia Gaspari. É, a italiana é intensa demais e é Play BT! Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tennis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Vitória, Marquezine, que defesa, Giulia Gaspari. Marquezine, lobby na cruzada, pra cima da Nini. Bola no meio. Olha a bola que fez a Nini. Que belo ponto. Sobrou pra ela, Marquezine, deixa na rede. Essa bola não passa não, Eduardo Souza. De tirar o fôlego dos brasileiros nesse momento. Que pecado, Evandro Rufino. Fizeram ali ponto maravilhoso, as quatro atletas, na verdade, alguns milagres aí da dupla italiana para se manterem vivas no ponto, e na única bola mais fácil a Vitória acabou errando, um pecado realmente. A Nini me parece que vai sacar lobby o jogo todo, ainda pro movimento do saque, ainda deve estar incomodando ali o ombro, ela tem feito isso e com sucesso ao longo do campeonato, Evandrão. Exato, agora o gancho da Marcela Vita acabou saindo, colocou para fora. Dois erros na sequência das brasileiras aí. Dois erros não forçados. Temos nesse momento um placar 30-0-3-0 para as italianas. Esquece, viu, Evandro? Pode mudar a base aí. A Vitória Marcela não vem nenhum saque reto. Ela fez aqui, a gente cobriu partidas delas. Ela nem esconde, velho. Saque lobby o tempo inteirinho. Marquezine. É, flutuou essa bola. A Marcela foi
A vitória foi nenhuma das... Daí, no caso, a Marcela acabou tocando, essa bola flutua e ela acelera, é 40-0 nesse momento. É, realmente, a Marcela acabou pegando atrasada, né? Hesitou, não foi no primeiro momento. Chance de confirmação de abrir uma boa vantagem em 4-0, Evandrão. Bora lá. Fica na rede, a bola da Gaspari, fica na rede. 40-15. Tentando escalar o game nesse momento as brasileiras. Tentando escalar o game. Confronto Brasil versus Itália. O melhor do beach tênis mundial estão nas areias aqui de Terratina. É o torneio mundial. Aqui vale o título mundial de beach tênis. As atuais campeãs mundiais defendendo o título, as italianas. Labumba de vitória, Marquezine coloca pra baixo. Escalando o game. 40-30. Que beleza de curta da Marcela Vita, hein? Ganhou ponto na curta. E a vitória também não tava dado esse smash, não. Veio com muita convicção ali. Atleta da cidade de Rolândia. Um abraço para toda a família da Vitória Marquezine, também da Marcela Vita. Tá em peso nos acompanhando. Exato, com certeza. Aliás, o Brasil todo na torcida. No bico da raquete, boa bola de Marcela Vita. Escala o game. Temos 40 iguais e é ponto decisivo do game. De bico da raquete, vale sim, Evandro Rufino. Vale, 40 iguais, fogo no parquinho nesse momento. Aí na Cestaroli, olha o momento. Mais uma oportunidade para as brasileiras de fazerem a quebra e fazer o primeiro game da partida. Boa troca, lobby. Indecisão das brasileiras. Nesse momento, 40 iguais fica para as italianas. Elas fazem 4-0 na partida, Eduardo Souza. É o segundo 40 iguais e elas acabam levando. É, Evandro, no meu comentário inicial aqui, eu lembrava o quanto os 40 iguais seriam fundamentais. Infelizmente, os dois que tivemos até agora para a dupla italiana... Realmente, não dá para deixar uma bola dessa passar, né, Evandro? Não estava fácil o lobby, mas as duas chegariam, pelo menos, por uma bola de defesa, para manter o ponto vivo. Não foi o que aconteceu. Agora é a vez da Marcela Vita. Viu com a variação com o saque lobby, saiu ali um pouquinho ao fundo. 0-15. Exato. Realmente, esse placar de... 4-0, é que realmente umas bolas decisivas aí, as brasileiras estão jogando bem. É que alguns pontos decisivos, já foram 2-40 iguais para contra as italianas e acaba fazendo a diferença. Nini Valentini. Tá bem a Nini, Eduardo Souza na partida, hein? Tá bem a Nini. Tá jogando bem, hein? Não errou nada até agora, hein? Evandro, ela é uma jogadora jogando na frente do placar. Uma outra jogadora quando tá jogando com placar... Pressionada. Quando tá jogando tipo 3-3. E outra ainda quando tá perdendo. E ela três versões de Nini Nini Valentini. E quando tá ganhando fácil 4-0, a Nini Valentini é com certeza top 3 do mundo. Pra não dizer top 1. Joga muito, mas ela sente um pouco mais do que a Gaspari, então... Marquezine, cirúrgica, atleta brasileira, coloca essa poesia, um toque no meio da quadra central e temos o placar nesse momento, 15-30. Bonita bola da Vitória, hein, Evandro, pegou lá no difícil, alto. Difícil, Eduardo, tá colada na rede, hein? Colada na rede. Vamos ver se o Brasil consegue aí, a recuperação desse game seria importante demais. Para sonhar ainda com esse primeiro set. Bora lá. É, coloca onde quer. Coloca essa bola onde quer. A italiana. Marcela Vita acabou que tinha acabado o ponto ali. E temos o placar nesse momento, 15-40. Brasileiro
precisa fazer. Se um game, Eduardo Souza, se um game seria muito importante para elas, independente desse primeiro set, se elas vão conseguir a recuperação ou não, mas fazer um game, dois games, isso aí já começa a mudar um pouco o cenário do jogo. Olha a Nini, a Gaspari, lobby, lobby, salvou ali, Gaspari. Gaspari vem de smash, bate na fita, essa bola sai na lateral. 30, 40. Lembrando que na vitória da Marcela e da Vitória em Brasília, Evandro, foi uma virada espetacular. O jogo ganhou no super tie-break. Nunca dá pra contar. Fora aí Marcela Vita e Vitória Marquezine. Tem muito beach tennis e tem muito coração. Gaspari colocou essa bola boa pra... Como se defende bem a Gaspari, hein? Nini, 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 Valentini! Salta e crava na quadra central o famoso La Bomba da italiana Nini Valentini. E é Play BT! Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! O caminho do esporte. Acesse o site e encontre os melhores equipamentos para a prática de tênis e beach tênis. Raquetes, bolas, bags, roupas, acessórios e muito mais. tennisway.com.br. Bora que bora, voltamos que voltamos, voltamos que voltamos. Júlia Gaspari, sacando nesse momento em 5-0 nesse primeiro set. É vaga na grande final do Mundial de Beach Tennis aqui nas areias de Terratina, na Itália. Play BT, canal oficial desse super evento. 15-0. Gaspari no saque, toque, toque, Nini, sobrou pra ela, acelera, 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 Nini Valentini, 30-0. Marquezine se defendeu bem. Marcela Vita. Marquezine lobe na cruzada. Defesa da Marcela. Gaspari vem de smash. Nini no gancho. Ai, essa bola fica na rede. Não passa, não passa, não. 40-0. Quádruplo. Set point para as italianas nesse momento. Quatro oportunidades para finalizar o primeiro set por 6-0. É, Evandro Fufino, bem demais a dupla italiana. Infelizmente, esse primeiro set aí tá bem distante aí pra dupla brasileira. Quádruplo set point nesse momento. Bora lá. Fica na rede, fica na rede. A bola da Nini, não passa, não passa, não. Fica na rede. Fica na rede, fica na rede. 40-30. Já salvam dois set points brasileira. Salvam dois, salvam dois. É.
devolução da Marquezine, não passa não. Serviço confirmado das italianas, elas fazem 6-0 nesse primeiro set. E é Play BT! Seu canal do Beach Tênis! Vamos, time! Plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um de nossos CTs e conte com o apoio de profissionais altamente qualificados. A equipe Lucas Souza conta com o time de professores renomados. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Bora que bora, voltamos para o segundo set. Vamos ver se as brasileiras conseguem uma recuperação nesse segundo set. Tem beach tênis para isso, sabem tudo mais um pouco de beach tênis, tem muita habilidade. Marcela Vitti e Vitória Marquezine, vamos ver como elas se comportam nesse segundo set. As italianas estão bem demais, mas as brasileiras têm total qualidade de fazer frente a essa dupla nesse segundo set. Tem que começar agora, Evandrão. Vamos que vamos. Vitória Marquezine no saque, 15-0 Brasil. É, colocou pra baixo. Bela construção de ponta ali da Vitória, com bastante tranquilidade, Evandro. Seria importante demais esse primeiro game aí. Essa confirmação da Vitória, abrir o barzinho aí. Ficar à frente no placar pela primeira vez. Colocou pra fora, Gaspari. Colocou para fora, 30-0, Marquezine no serviço, 30-0, 40-0 agora. Espetacular a bola da Marcela, pegou no limite, Evandro, e conseguiu achar um lobby aqui para cima da Gaspari, quatro chances aí. De confirmação. Boa bola, Gaspari. Boa bola, acelerou firme na cruzada. Smash poderoso, potente. ...40-15, segundo set. É a semifinal da categoria feminina profissional de beach tênis. É o Mundial de beach tênis, são 35 mil euros em jogo. Futebol. Primeiro futebol que foi chamado em todos esses jogos que a gente está acompanhando aqui, em primeira vez. Não reclamou a vitória. Isso aí, levantar a cabeça e ir pra cima. Ainda duas chances de confirmar, Evandro. 40-30. Bom saque. De Vitória Marquezine. Confirma o serviço, a dupla brasileira faz o primeiro game na partida. Eduardo Souza. Tem personalidade ou não a Vitória? Muita. Desceu a mão no saque ali na 2 para 3. Excelente saque da Vitória. Uma curiosidade, Evandro, que a Vitória tentando chegar na final do Mundial, obviamente da categoria mais importante, na categoria profissional, e já está na final da categoria sub-18. Exatamente, Eduardo Souza. Jogou hoje de manhã, venceu, e amanhã fará a final da sub-18 aqui do Mundial de Terra Tina, e quem sabe a final de duplas feminina também.
quem sabe um bicampeonato juvenil. Quem sabe uma dobradinha. Seria, provavelmente seria inédito, né, Janaro? Ah, provavelmente seria. E seria gigante. Quem sabe não será. Bora lá, Nini Valentini no saque, Evandro. Bora lá. Ficou na rede, o gancho da Marcela. Ficou na rede. Essa questão de saque lobby, né, que a Nini tá utilizando, às vezes a Marcela, que a Vitória usa muito, sai muito da característica de treino, acho, dessas atletas, viu, Eduardo Souza? É, mas eu acho elas que... Elas não treinam, acho que... Mas eu acho que a Vitória e a Marcela, sabendo que a Nini tá dessa forma, devem ter treinado exaustivamente, né, Evandro? Porque ela tá fazendo isso o campeonato todo, não é o primeiro jogo, né? Com certeza elas estudaram e fizeram um treino específico para isso. Mas realmente é um lobby chato, é um lobby longo e alto, Evandro. Até por ela só estar dando lobby, parece que aperfeiçoou ali, meu amigo. Sim, sim. Tá um lobby bem complicado. Ela confirmou seu saque no primeiro set com facilidade. Olha isso, Evandro. Olha onde vem a Vitória aqui para bater essa bola. É, agora bate raquete as adversárias ali, a Marquezine com a Vita. E faz 40-0. Saque jornada nas estrelas ali, né, Vandrão? Ele vai lá no alto e cai. É, serviço nesse momento, serviço confirmado, tudo igual por aqui em 1-1. Preparate le mani a perché al termine del prossimo gioco faremo un'attivazione elo, mi raccomando. Marcela Vita no serviço. Futebol da Marcela. Gancho acelerado. Vitória Marquezine. Já não tava conseguindo muitos pontos, sacando aí reto a Marcela, Evandrão. Foi chamada futebol, ela não teve dúvida. Eu vou pro lobby, eu vou pro recurso aí de realmente abrir o ponto. E nesse momento teve sucesso, 15 iguais. Outro bom lobby da Marcela. É, ficou na rede essa bola da Marcela, uma sessão de erros ali, um pouco das brasileiras. Precisa recuperar essa confiança, precisa levantar essa cabeça e ir pra cima, acreditar, confiar. 15-30. Agora essa bola acelerada no meio, backhand da Nini, da Julia Gaspari, não passa, fica na rede. 30 iguais. De fundamental importância essa confirmação de serviço, Evandro, continuar jogando à frente, jogar aí esse segundo set de uma forma totalmente diferente do que foi o primeiro. Boa acelerada, Nini. Explode na raquete da Marcela. 30-40 nesse momento. 1-1 no segundo set. É a semifinal do Mundial de Beach Tênis em Terratina. É, esse lobby da Marcela tem que ser mais longo ali. A Nini fica muito confortável, Evandro. Fica na rede a bola da Nini. Temos no placar nesse momento 40 iguais. É ponto decisivo do game. Fogo no parquinho, Evandro Rufino. Bora lá. Vamos ver quem leva os 40 iguais. Se eu não me engano, é o terceiro, daqui a pouco o João vai confirmar. Acho que é o terceiro 40 iguais da partida. Eu acho que é isso mesmo, com 2-0 para a Itália até aqui. É isso aí, vamos ver. Nini, fica na rede. Esse match da Nini confirma o serviço a Marcela Vita. E é play BT.
seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Can y'all feel that? Can y'all feel that? Jig it out. Here I am in the place where I come let go. In Miami, the bass and the sunset low. Every day like a Mardi Gras. Everybody party all day. No work, all play, okay? So we sip a little something, lay the rest to spill. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Diciamo che vera, vado tutti fermi, invece li vedo belli scatenati, soprattutto qui sotto c'è questo signore grandissimo. Si chiama. Bora que bora, no serviço agora, atleta Giulia Gaspari, sacando em 1-2. Jorge Souza, as brasileiras têm que minar a Nini, hein? Já senti aí, hein? Ah, com certeza. Tem Evandro, que minar erros, a Nini Valentina, hein? Dois erros de smash na sequência ali, é o caminho, Evandro. Não tem outra possibilidade. Nossa, Giulia Gaspari, meu Deus do céu, mamma mia! Gaspari, como você joga, como você joga. Olha a curta que ela pegou e a defesa que ela fez. É, meu amigo, é. Se eu tô em quadra agora, Janaroca, eu compro um banquinho ali pra Gaspari. Falou, pode sentar que você não joga mais. Tá jogando muito a Gaspari e sempre que possível as brasileiras têm que realmente tirar a bola da mão da número 1 do mundo. Boa acelerada na cruzada, boa acelerada na cruzada. Lobby, lobby. Sobrou ali para a Marquezine. É, boa bola. É isso, Evandro. Out bola, out bola. Boa bola da Marquezine. Você viu que lobby inteligente agora, um lobby chutado, pegou back no backhand, né? Chegou quebradaça a Nini, não é simplesmente jogar a bola pra cima, né, Evandrão, nesse nível não dá, você trabalhar bons lobbies, trabalhar a variação. É a movimentação, né, traz pra frente, joga pra trás, tenta ali buscar o backhand. Vitória em smash, defesa ali da Gaspari. Vitória novamente. Out bola, out bola, out bola. Vitória Marquezine. É o nome do ponto, é o nome da acelerada, é o nome da emoção aqui na quadra central. Ela chegou quebrada nesse smash. Evandro conseguiu fazer uma correção de rota ali. O lobby foi muito para lateral. Ela estava até em dúvida se a bola estava boa ou não. Espetacular a vitorinha nesse ponto. Três chances para quebrar a Giulia Gaspari. Bom saque da Gaspari, sacou na 5, sacou aberto, rotação, potência, 30-40. É, realmente não tinha muito o que a Marcela fazer, saque da Gaspari, excelente na posição 5, salva o primeiro break. Ainda com duas chances de quebra para as brasileiras, duas chances. Boa bola da Marquezine, smash para Marquezine, põe para baixo, vitória Marquezine! Serviço quebrado, 3-1 para as brasileiras, segundo set. O jogo mudou, Eduardo Souza, o jogo mudou. Aconteceu tudo o que precisava nesse início para o Brasil. Começou a vencer os 40 iguais, a vitória está onzaça no jogo, realmente subiu bola para ela, é petardo. E a Nini Valentini começou a sentir, Evandro Rufino. Importantíssimo
esse início de segundo set para a dupla brasileira. Vitória no saque, 3-1. Bora lá. Fica na rede a bola da Marquezine, fica na rede. Lembrando, Evandro, que a Marcela e a Vitória vêm de um super tie-break também, disputado nas quartas de final contra a Verônica Visani, a Julia Tripa. Elas perderam o primeiro set, ganharam o segundo e aí foi 10-4 no super tie-break. Vamos ver se teremos super tie-break por aqui ou não. O que eu sei é que o segundo set realmente tá diferente. Tá diferente, tá diferente. Fica na rede a bola da Nini. Desculpa, da Gaspari, fica na rede. Não passa, não passa, não. É, até a Gaspari com erro não forçado. Daqui a pouquinho o João confirma pra gente aí o número de erros não forçados das quatro atletas. Sempre um dado importante aí pra gente entender. Os números não mentem, João. Os números não mentem, Eduardo. Esperar esse ponto e eu passo pra vocês. Bora lá. 15-30, colocou essa bola nas alturas. Gaspari contra a Lobby, out bola. Pegou a mão na raquete, colocou pra fora. Tudo igual por aqui, 30 iguais. 30 iguais, 3-1 pras brasileiras nesse momento. Bom, até o momento da partida, Evandro e Du, são 11 erros não forçados de Gaspari e Nini contra 7 de Marquezine e Vita. O interessante é a diferença do primeiro pro segundo set, que aumentou absurdamente o erro não forçado de Gaspari e Nini. Out bola. 40-30. Só nesse game foram 3 erros não forçados na sequência. 2 da Gaspari e agora 1 da Nini. Momento de aproveitar. A vitória vem para o saque. 40-30. Evandro, você. Bora lá. Marquezine no serviço. Bom saque, colocou nas alturas, Gaspari, fica na rede, o smash da italiana, Giulia Gaspari, e com esse placar o Brasil faz 4-1 para cima das italianas, e é pra IBT! Seu canal do Beach Tênis! Vamos, time! O caminho do esporte. Acesse o site e encontre os melhores equipamentos para a prática de tênis e beach tênis. Raquetes, bolas, bags, roupas, acessórios e muito mais. tênisway.com.br. Voltamos. Nesse momento, Nini Valentini no serviço, na dificuldade de 1-4 no placar. É, bateu no bico da raquete, out bola. Eduardo Souza já dizia, existem 3 Nini Valentini como jogadora. A primeira, que joga à frente do placar, jogando fino do beach tennis. A segunda, que joga pressionada. E a terceira, que joga atrás do placar, Eduardo Souza. Exatamente. E a novidade do game anterior foi a Gaspari também, errando bastante, Evandro. É um momento bom demais para o Brasil, bora aproveitar. Óbvio que toda vez que a gente fala alguma coisa, a Itália faz ponto, então vamos ficar quietinho aqui, né? Exatamente. É, out bola, coloca para fora. Temos um placar nesse momento, 15-30. É, Evandro, quando erra demais, a conta não fecha, Du.
É, e você viu que a Marcela, Jana, posicionou muito bem esse gancho, porque ela coloca no backhand e a Gaspari tá louca para entrar ali de forehand. Então a colocação desse gancho da Marcela acaba dificultando também para a Júlia. Lobomba de Vitória Marquezine, coloca para baixo, crava essa bola na quadra central. É 15-40, a chance de quebra no saque de Nini Valentini. Que personalidade tem a Vitória Marquezine. 15-40. Essa bola tava fora, bateu no corpo da Marcela Vita. Temos o placar 30-40. E a Nini, visivelmente, aí com um incômodo no ombro, né? Ela que já disse que tem muitas dores no ombro, né? Ela relatou pra gente na entrevista de ontem. E assim que ela executou esse smash, ela já colocou a mão no ombro do... Deve estar com bastante incômodo o atleta italiana. Boa bola da Nini. Coloca na paralela, é 40 iguais. Ponto decisivo do game. Fogo no parquinho. E que ponto importante, ponto gigantesco vindo, Evandro Rufino. 5-1 ou 4-2, diferença enorme. Bem lobby. Essa bola no limite, essa bola tava no limite, essa bola tava no limite. Out bola. Será que esse lobby tava fora? Tem o saque, 99.9 também que essa bola tava fora. É, e era o game. Que recuperação da italiana Nini Valentini, sacou em 15-40. Essas oportunidades não podem ser desperdiçadas, Eduardo Souza. Tudo que a Nini e a Gaspari precisavam era desse game para entrar no set, Edu. Concordo, Joana. Realmente, dois smashes aí da Nini e depois esse saque que, na minha opinião, estava fora e aí acabou dificultando demais. Ficaram ofensivas aí no ponto, acabaram conseguindo. Mas o Brasil ainda na frente, 4-2. Força, Má. Out bola. 0-15. Marcela Vita no saque. Boa troca. Sobrou para Marcela, põe para baixo, 15 iguais. Boa bola, bela construção do ponto. Foi o vira-vira, virou dentro do mesmo ponto, Evandro, porque estavam em vantagem a Gaspari e a Valentini, com muito mérito aí. A Marcela Vita conseguiu reverter a situação e pôs para baixo, não perdoou. E agora está tudo igual neste game, 15 iguais. Saque lobby para cima da Nini. Veio de gancho, belo gancho. Antecipou muito ali. A Marquezine foi muito pra frente, acabou pegando ali no seu backhand esse gancho da Nini. Ela viu que a Nini armou o gancho ao invés de armar o smash, não esperava que o gancho fosse vir tão agressivo, né, Evandro? 15-30. Mas ela que enfrentou um 15-30 e buscou no último game. Vamos ver se repete a dose. Bora lá. O árbitro de linha tá em cima, hein? Doidinho pra dar uma de falta, querendo aparecer. Nini salta, Marquezine, sobrou pra Marcela. Boa bola. Jair Souza, o jogo é na Nini, hein? O jogo, tô sendo repetitivo, mas ela, a Gaspari, oscila muito pouco e a Nini oscila demais aí na partida, hein? Sim, teve um game aí que a Gaspari, se não me engano, foi o quinto game do segundo set, que as brasileiras abriram 4-1, né? Que ela errou 3 bolas. Mas tirando esse game que estava um pouco off, realmente o nível de erro da Valentina é muito maior, Evandro. Se defendeu bem ali a Vitória, chamou na curta, Nini Valentini lobe nas alturas, Marcela de gancho, Gaspari, ela acelera. Sobrou, ela mata o ponto. Trinta e quarenta. DJ agitando a quadra central nesse momento. Muitas pessoas aqui acompanhando. A vibe tá boa, a energia tá positiva.
aqui em Terratina. Bela bola da Nini, belo gancho da Nini. Serviço quebrado nesse momento, 3, 4 e é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. Vamos, time. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um de nossos CTs e conte com o apoio de profissionais altamente qualificados. A equipe Lucas Souza conta com o time de professores renomados. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Bela bola da Nini. Olha no replay, saque da Gaspari. Aí a Nini finaliza ali no meio. Excelente bola. Out bola. 30-0. Aquele 15-40, Eduardo. Exatamente, Evandro. E a Nini, depois de dois games, ela já voltou a uma outra atleta, né? Fechou a rede ali por duas vezes com confiança. Agora saiu ali o saque da Gaspari. 30-15. Gaspari se lamenta um pouco. Nini chama ela, fala, tem problema, vamos pro próximo. A número do mundo no serviço. Marcela vem no gancho. Olha que boa troca. Bate na fita. Quinta elemento. Essa bola passa e passa assim. E é ponto de Julia Gaspari. 40-15. Três oportunidades para igualar o placar nesse momento no segundo set. Três oportunidades. Lembrando que as brasileiras sacaram em 4-1 nesse. Sacou não? Tá? Abriu a vantagem de 4-1 nesse segundo set. Fica na rede. A bola é Gaspari. É, tava 15-40 no saque da Nini naquele momento, Evandrão. Dupla brasileira acabou não conseguindo aproveitar. Quem sabe agora não faz o inverso. Tava 40-15. Vamos ver. Bom saque. Serviço confirmado nesse momento, tudo igual por aqui, em 4-4, senhoras e senhores. Temos um jogo, temos um segundo set, Eduardo Souza. É, e a Gaspari, ela vai muito, Janaroca, Evandro Rufino, para o forehand ali da Marcela. Foi algumas vezes ali no um saque na 5, quando a Marcela estava posicionada na direita, e agora foi ali na 2 para 3, um saque realmente muito forte, com muita rotação, que a Marcela tem dificuldade ali de controlar. E agora a Vitória vai sacar em 4 iguais. O jogo pegando fogo aqui na quadra central. Pegando fogo, bora lá. Vitória Marquezine no serviço, devolução no pé. Lob em cima da Nini, ficou um pouco curto ali. Belo lob ali da Marcela. Gaspari é o nome da italiana. Ela é gigantesca na quadra central. Atual campeã mundial de beach tênis. Não é à toa, né, Evandro? Não é à toa que Gaspari é a campeã mundial de beach tênis e também a número 1 do mundo, juntamente com a Nini Valentini. Essa dupla, Eduardo Souza, que eu vou falar, viu? Aliás, eu fico até sem palavras. Joga muito, realmente. Boa bola da Nini.
Evandro, Nini, Valentini e Dira Gaspari são atletas squad de beach tênis. Evidenciar aí o trabalho também das meninas da squad juntamente com o PlayBT. Nosso muito obrigado aqui para todo o mundo ouvir. Perfeito. Agência oficial do PlayBT, a squad. Também a agência das meninas aí, Dira Gaspari e Nini Valentini. É, agora a devolução da Nini. Desculpa, da Gaspari, não volta não. Fica na rede. Que game importante, Evandro Rufino. Nono game. A próxima a sacar é a Nini. A gente sabe a diferença que vai fazer no mental dela sacar em 4-5 ou 5-4. Vai fazer a diferença. Vamos ver o que vai acontecer. Boa bola da Marcela. Soltou um rainbow pra cima de Gaspari. Temos 30 iguais nesse momento. Homenageando aí a Itália, o Ventalho de Marcela Vita. Ia falar Marcela Marquezine aqui. Marcela Vita, excelente bola. Vitória Marquezine no serviço. Chega uma igualdade aí, dupla brasileira. Evandro, você. 30 iguais, bora lá. Segundo set. Nini vem de smash. Não passa não. Essa bola da Vitória Marquezine. Não passa não. Fica na rede. É 30-40 a chance de quebra nesse momento. Nossa, faltou um pouco para essa bola passar, hein? É um quinto elemento. Agora não ia mal, não. A favor do Brasil, mas ele foi pro lado italiano. 30-40. Bom saque da Marquezine, Marcela acelerou, defesa da Nini e é boa bola, defesa da Nini e é boa bola, boa bola, boa bola, serviço quebrado nesse momento, atleta Vitória Marquezine e as italianas virou nesse segundo set, fazem 5-4 e vão sacar para o jogo, vão sacar para a vaga na grande final, Janaruca. É, Evandro Rufino, Nini Valentini está a full agora nessa última sequência de games, a gente viu uma outra Nini diferente totalmente aí do que vimos no começo do set, Du. É, foram 4 games em seguida aí da dupla italiana, começou com aquele momento que o Evandro comentou aí algumas vezes, realmente porque foi decisivo demais aquele 15-40 que a Nini conseguiu salvar, era 5-1 ali pro Brasil, Evandro, com o saque na sequência, o momento era todo da dupla brasileira, depois disso realmente as italianas voltaram mais firmes, voltaram a comandar as ações aí do jogo. Estão apenas um game nesse momento da vaga na grande decisão, Evandrão. É isso aí, Evandro Rufino, e mais de 4.500 aparelhos conectados com a gente nessa transmissão. Muito obrigado a todos pela audiência. Um abraço para Amanda Campbell, Zé Henrique Pegorari, Gustavo Aranha, Nicolas Baltieri e Camila Dias. Obrigado a todos vocês que nos acompanham. Essa audiência gigantesca nesse momento. Muito, muito obrigado. Gabriel Cruz também aqui com a gente, Renata Bogo, Roque Neto, Igor Bandão, Gustavo Penasso, Guilherme Lima e Matheus Lira. Boa bola, 15 iguais. Galera, a gente fala tanto de fair play por aqui na quadra, né, nos jogadores. Vamos pedir um pouquinho de fair play também nos comentários. Evandro Rufino, os coaches de plantão aí, vamos respeitar um pouquinho as atletas. Respeito é bom e todo mundo gosta, Rufino. Com certeza. Afinal de contas, estamos na semifinal do Mundial, as 4 melhores duplas do planeta. Boa bola. Nini Valentina é o nome dela. 30-15 nesse momento, 30-15, as italianas vindo pra cima as italianas nesse momento. Boa bola, Nini. Nesse momento, Giulia Gaspari e Nini Valentini chegam ao tão desejado
Match Point, senhoras e senhores, esse Match Point é valendo vaga na grande final do Mundial de Beach Tennis. Valendo vaga na grande final. Nini no serviço, play. Ficou curta essa bola. Boa bola, Vitória Marquezine, salva o primeiro Match Point. Salva o primeiro Match Point. 40-30. Bela bola da Vitória agora, enquanto tem bambu, tem flecha, Evandro Rufino. É, Eduardo Souza. Saque lobby nas alturas. Sobrou ali para Gaspari. Colocou para fora. Salvo o segundo Match Point, salvo o segundo Match Point. Temos 40 iguais, ponto decisivo do game. Fogo no parquinho, ainda Match Point, tudo em apenas um ponto. Que momento, é difícil fechar jogo de beach tennis, Evandro. É difícil. Nini Valentini no serviço, saque lobby. Lobby pra cima. Outball, acabou. Acabou! Vitória de Nini Valentini e Giulia Gaspari estão com a vaga garantida na grande final do Mundial de Beach Tennis em Terratina. Superam a dupla brasileira Vitória Marquezine e Marcela Vita com a parcial de 6-0, 6-4. Estão com a vaga garantida e vão defender o título, Eduardo Souza. É, Evandro Rufino, um jogo cheio de altos e baixos, uma montanha russa, quatro grandes atletas, duas duplas espetaculares, aí não é à toa que chegaram a essa grande semifinal. Primeiro set, Evandro, todo das italianas realmente dominaram completamente. Segundo set, mudou totalmente a história, o Brasil estava dominando, vencendo por 4-1. Tivemos a chance ali, três oportunidades de fazer 5-1, de colocar dois breakpoints no saque da Nini Valentini. Ela conseguiu aí se sair desse buraco, depois elas voltaram para o jogo muito bem, a confiança foi lá em cima. Infelizmente as brasileiras acabaram não conseguindo aí mais fazer nenhum game depois dessa oportunidade e terminou com esse fogo no parquinho total, Evandro Rufino, num 40 iguais. Com a dois, vitória... dois match points salvos. Então, e a vitória foi pro lobby ali, corretíssima a intenção dela, pra quadra vazia. Inclusive, a cantada foi boa da Marcela. Não, e a cantada da própria italiana foi de bola boa para cobrir, mas não ia chegar. E acabou sendo aquela bem deixada, a bola acabou saindo para felicidade de Gaspar e Nini, que estão conversando ali com o Giancarlo nesse momento, felizes demais. Com toda certeza, as cabeças de chave número 1 garantem vaga na final, tentando defender o seu título mundial, Evandro. Com certeza, Eduardo Souza. Tentando defender o seu título mundial. E na sequência dessa partida, a gente vai com um baita jogo novamente para vocês aí. Vamos ter em quadra agora os atletas Antomir Ramos Vieira e Michele Capelletti contra Diego Bolettinari e Tommaso Giovannini. Detalhe, Tommaso Giovannini é o atual campeão mundial, está defendendo o título, o italiano. O Crazy Horse vai estar em quadra daqui a pouco, Eduardo Souza. É, exatamente, Evandro Rufino. Queria deixar aqui meus parabéns para a Vitória, para a Marcela, por essa campanha. Não é fácil chegar numa semifinal de mundial, infelizmente, algumas chances perdidas aí, mas sou fã demais das duas, Evandro Rufino. Aliás, toda a equipe do Play BT, dentro e fora das quadras, são exemplos. Lembrando que o Brasil ainda tem chance de estar nessa grande final feminina, já que Rafaela Miller jogará ao lado de Paty Dias, enfrentando Nicole Noble e a Sofia Timati na nossa quarta e última transmissão do dia. Confere, né, Evandro? Confere, Eduardo Souza. Então, só para vocês saberem, depois na sequência a gente vem com o jogo. Vai ser o Antônio Ramos e Michele Capelletti contra Diego Bolettinari e Tommaso Giovannini. Depois, na sequência, a gente vem com André Baran e Nikita Burmaco contra Dorian Beccaccioli e Theo Inigaray. E a última rodada vai ser Paty Dias e Rafa Miller contra Sofia Timati e Nicole Noble. Lembrando que já temos Brasil na semifinal masculina, os gordões. Os gordões. Thales e Alan jogaram muito.
que daqui a pouquinho o Baran também vai tentar carimbar aí o seu passaporte nessa grande semifinal aí que vai ser disputada amanhã. E a Janaroca vai pegar uma palavrinha lá com a Aline e com a Gaspari. Bora com você, Jana Arouca! É, Evandro Rufino, Eduardo Souza, deu bom demais para as italianas. Estou com elas estão comigo e elas estão na final do Mundial de Duplas aqui pela segunda vez consecutiva. Júlia Gaspari, Nini Valentini defendendo o título com unhas e dentes. Júlia Gaspari, que jogo, parabéns. Obrigada, Jana. We are very happy today because we played a perfect match in the first set. Nini has a lot of problem, but we fighted a lot and I'm happy. É isso aí, Júlia falando, tá muito emocionada. Júlia realmente, ela conversou, falou agora no microfone que jogar em Terratina pra ela é muito especial, que a paisagem dela preferida é o templo, Evandro Rufino, ah, o templo. E ela tá muito feliz, tá muito emocionada. A Nini também, da mesma forma, muito feliz com essa final aí pra dupla número um do mundo e atual campeã mundial. Um pouco de dor aí no ombro, né? Alguns incômodos. Como vocês disseram, adaptaram o jogo a favor de vocês. Deu muito certo. Parabéns. Jogar com a Marcela e com a Vitória é sempre uma batalha. A gente sabe, a gente sempre espera uma batalha. Eu tô falando em português porque elas entendem tudo, tá, gente? Muito em breve as respostas sairão em português também. Em novembro pronta a falar em português. É isso aí, novembro. E ano que vem, PlayBT falando italiano, hein? Eu quero ver. Nini, parabéns, então. Mais uma final pra vocês. Obrigada. Thank you, Jana. We fighted a lot with them because against them is always a very tough match, and against my little problems, physical problems. But I'm happy because we found some solutions in the game, and I hope that we continue to play focus, and I'm very happy to be in the final. É isso aí, Nini Valentini, da mesma forma, feliz demais aí. Realmente os problemas foram físicos, porque o mental hoje estava em dia. Hoje ela conseguiu se manter firme aí, apesar das dificuldades. Mérito total da atleta também. Então, parabéns. Fala um pouquinho a expectativa para amanhã aí. Teremos ainda não sabe quem. In any case, will be a difficult match, of course. Both team are strong, so we will see. And I hope to do a great job. Realmente vai ser um jogão, independente da dupla que vier. Atenção, Brenda e Jess têm time squad na final do Mundial de Duplas. Júlia Gaspari e Nini Valentini que vão assinar a câmera do Play. Até amanhã, meninas, na grande final aqui. Parabéns. Olha lá, vamos, pra não perder o costume. É Rojão. É Rojão, Monique. É Rojão, Evandro Rufino. É Rojão, é muito é Rojão. É Rojão. Itália para o mundo. Sensação, me parece, de alívio, né? Especialmente da Nini ali, que obviamente lutando com problemas aí físicos, mas também oscilou mentalmente, mas no momento decisivo ali daquele 1-4 foi bem demais, Evandro Rufino, com muito merecimento, estão na grande final. Evandro, aproveito minha última participação aqui com vocês, tenho que me ausentar, deixarei em grandes mãos aqui contigo e com a Jana. Foi um prazer imenso estar com você, com toda a equipe do PlayBT. Obrigado aí por me permitir estar aqui com vocês, fazendo os comentários. Espero ter contribuído aí de alguma forma. Obrigado, Patrícia Cap, Rainan, Josué, sou fã de toda a equipe do Play, Jana Arouca, que brilha, e você liderando aí esse tamo time, junto, Evandrão. Tamo junto. Vou acompanhar agora pelo celular, pelo tablet, pelo computador. No voo, antes que tiver. Torcendo aí, com certeza, para grandes jogos, para que esse Mundial continue sendo um enorme sucesso. Evandro Rufino e o PlayBT tá que tá voando. E nos vemos na semana que vem. Não vou te ver, não estarei lá, mas o Circuito Beach Tennis Aveiro, com mais de 1000 atletas inscritos aí, teremos grandes atletas lá, João Wiesinger, Gabriel Santos confirmados, Miguel Pérez também vai participar, ainda não sabe a dupla, vamos ter fogo no parquinho lá também semana que vem, mas ainda tem muito Mundial aqui, Evandro Rufino. Com certeza, valeu Duzão, obrigado pela sua participação, como sempre é um prazer ter a sua companhia, tamo junto,
Bora para os próximos, que tem muito trabalho pela frente. E vamos lá com os números, não mentem. BT Análise nesse momento, João. Esqueci Henrique. De dar um abraço pro meu grande amigo João, que me ajuda demais aqui nos comentários, além de engrandecer aí enormemente aí, realmente as estatísticas aí fazem parte demais de um trabalho bem feito aí de qualquer transmissão. Obrigado, João, um abraço para você, meu querido. Valeu, Du, valeu, Evandro. Du, obrigado, meu, pela oportunidade aí que o Play BT tá dando pro BT Análise, para poder estar apresentando aí, tornando o Beach Tennis cada vez mais profissional, né? Bom, então vamos lá aos números da partida. Giulia Gaspari e Nini Valentini venceram Vitória Marquezine e Marcela Vita por parciais de 6-0, 6-4. Os números de aces, não tivemos nenhum ace por parte de Giulia e Nini, enquanto que Vitória Marquezine e Marcela Vita fizeram um ace. Nos erros de devolução de saque, Giulia Gaspari e Nini Valentini tiveram 4 erros de devolução de saque, enquanto Vitória e Marcela tiveram 6. Nos erros de saque, 2 de Gaspari e Valentini contra 9 de Vitória Marquezine e Marcela Vita. Principalmente a Marcela dando mais uma variada aí no seu saque, então acabou errando um pouquinho mais. Nos 40 iguais, tivemos 5 no total, 4 vencidos por Gaspari e Valentini e 1 por Marquezine e Vita. Os erros não forçados, Nini Valentini começou o segundo set errando mais, né, Gaspari também. Então eles tiveram aí 17 erros não forçados na partida contra 11 de Marquezine e Vita. Os break points, em 7 oportunidades, Giulia e Nini quebraram 5 vezes suas adversárias com 71% de aproveitamento, enquanto que Vitória Marquezine e Marcela Vita tiveram 7 oportunidades e quebraram apenas uma vez suas adversárias. Não pode deixar algumas oportunidades passarem, né? Então com 14% de aproveitamento. Nos 30 winners de Giulia e Nini e 16 de Vitória e Marcela. E por fim, no total de pontos ganhos, tivemos 57 pontos ganhos das finalistas contra 39 de Vitória Marquezine e Marcela Vita, Evandro. Boa, João, obrigado aí, os números não aumentam, obrigado pelo seu trabalho. A gente vai derrubar essa transmissão aqui nesse momento e na sequência já subimos com um super jogo aqui que vai ter e Michele Capelletti, Antomir Ramos, Doriano, o Diego Bottinari e o Crazy Royce, Tomás Giovannini. Então vamos que vamos e voltamos em alguns instantes, porque a Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! A transmissão do Mundial de Beach Tênis em Terra Tina no Play BT é um oferecimento de Mormai, Benevix, Benu, Let's Play, CT Lucas Souza, Toff, Vox One Telecom, Du Sport, Vila Beach Tennis, Tennis Way, Ocean Air, ICN Empreendimentos.